dia 17 de abril, quarta-feira, ainda aqui em Capitólio, né, região. Hoje nós estamos aqui no Complexo da Capivara. Já tivemos as explicações aqui, trilhas, fazer, 800 metros, duas cachoeiras, várias piscinas naturais e vamos embora. Só acessar a trilha ali e começar o passeio, bora lá. Muito bom, 800 metros lá da entrada até aqui, paramos o carro lá em cima, tudo muito bem estruturado, mais um ventinho até ali embaixo e a primeira cachoeira, cachoeira da Pedra Ancorada, bacana, viu? Primeiro ponto aqui, mirante da Pedra Ancorada, subi um pouquinho, aqui em cima, ó. Oh, que espetáculo de visu. Olha o barulhinho, barulhinho. Oh, que espetáculo. Chique. Muito chique. O mirante aqui em cima. Pronto, cheguei aqui em cima no mirante. Só prestar atenção aqui. Ali são as piscinas, a trilha deve ser aquela ali, beirando o rio, aquela deve ser a Pedra Ancorada. Aí. Maravilha, visual nota 10. Primeiro pontinho aqui, ó. Um lugar bacana aqui para subir. E filmar, só tomar cuidado. E amanhã tirando foto lá de baixo. Aí, ó. E a Pedra Ancorada não é aquela que eu falei no vídeo anterior, não. Ela tá aqui do lado, aqui, ó. Lá embaixo eu vou mostrar ela melhor. Muito bom. Eu fui lá em cima, desci. Essa aqui é a Pedra Ancorada. Bacana, olha o tanto de lugarzinho para nadar aqui. Chique demais. Então, atravessamos aqui com muito cuidado. Vamos ali na beiradinha da cachoeira e depois seguir a trilha. Oh, espetáculo de visual. Ó, aqui tem uma corda. Se quiser descer, ó, vai até lá. Não vou mexer com isso, não. Ficar aqui mesmo. Já começamos a trilha aqui, ó. Olha que espetáculo de água. Parece uma Coca-Cola. E aqui é o ofurô do coração. Em algum lugar aqui. Ó. Deve ser aqui, ó. Que bacaninha ali. Uma outra cachoeirinha ali, uma espécie de uma grota, um mini canyon. Bora, mané, tem mais 700 metros ainda. Espetáculo, é. Oi? Delícia de água, ó. Bem tranquilo, ó. A trilha é 80-90% de pedra, fácil acesso e sempre margeando aqui o ribeirão, o rio. Bacana, Complexo Ecológico da Capivara, Cachoeira da Capivara. Quase chegando aqui na Cachoeira da Capivara. Pronto, depois de uma caminhadazinha, Cachoeira da Capivara. Olha que espetáculo. Chique demais, valeu a caminhada, viu? Eu tenho que ser emocionado direito.
você vai ver que tem a continuidade do rio assim. Fica por perto de Deus, se querer bater perna ou voltar. Beleza, nós vamos lá no mirante agora, subir nessa trilhazinha aqui, com cuidado. Bora. Espetáculo, é. Aqui é o mirante. E esse rio, o rio ali, né, o guarda-parque ali, falou que é o rio Capivara e é o rio que vem lá do complexo nós fomos ontem, da Paraíso Rachado. Bacana, olha só o visual. Beleza, não sou de entrar em água de cachoeira, que é fria, mas aqui é diferente. Olha que espetáculo. Deu. Água clarinha. Olha que água cristalina. Bem, 15 ao meio-dia. Aproveitamos aqui, nadando. Muito gostosa a água. Seguro, tranquilo, é só ir com tranquilidade, tem muita pedra, é raso, dá para mergulhar, dá para nadar. Tem o guarda-parque ali, né, que orienta bem, pode vir com tranquilidade. E ó, e ao longo aqui do rio, rio Capivara, tem muito lugar para mergulhar, para nadar, para boiar, muito. Esse visual aí, ó, né, Meia? Vale o joinha aí embaixo, aí embaixo, isso, embaixo, vale, ó. Ó, oh, ajuda nós aí. Uhul! Uhul! Conseguiu! Ó, esse aqui é o Poço do Coração, por esse formato aqui, ó. Eu peguei no voo de drone, vou colocar em cima aí pra conferir, vamos ver se ficou bom. Pronto, chegamos aqui no início. Cachoeira da Pedra. Ah, até esqueci o nome. Mas meia hora, deu meia hora de lá aqui, com tranquilidade, parando, esperando a Mirella. Saímos de lá 15 ao meio-dia, são meio-dia e 15. Agora é pegar o almoço e ir embora. Abraço. Finalizando aqui a capivara com o almocinho. Né, mulher? Gostoso aí? R$ 59 o prato por pessoa.